Orações do Senna para espantar um fantasma. Isso mesmo, fantasma. Esse é o apelido do operário do Paraná. É só nós fazer nossa parte aqui, ganhar esse jogo para que nós consigamos essa classificação tão sonhada aí. Os dois times começam a partida se estudando. Será medo? Talvez. Sempre tem os corajosos, como o baiano do Senna. Com um belo passe, ele deixa Wanderson na cara do gol. O zagueiro até tenta tirar, mas já é tarde. Senna 1 a 0. Na segunda etapa, a pressão muda de lado. Logo aos 4 minutos, China recebe livre dentro da área e empata a partida. Serginho dá um chega pra lá na falta de sorte e marca o segundo do Senna. Atrás do resultado, o time paranaense não desiste e consegue passar medo na torcida do Senna com esse gol, anulado pela arbitragem. Toda a preocupação do Senna acaba nos acréscimos com esse gol de Adriano. Placar final: Senna 3, Operário 1.